A gripe aviária foi identificada pela primeira vez no Brasil no dia 15 de maio deste ano. Depois disso, o governo de Goiás endureceu as regras para evitar a contaminação de aves de granja. Nós racionamos o trânsito de aves para aglomerações. Então, as aves que vão transitar para aglomerações de exposição, para eventos, para cantos de pássaros, isso está proibido. Essa portaria ia vencer agora no dia 16 de junho e nós publicamos outra portaria, aumentando esse prazo para mais 180 dias. A preocupação dos produtores quanto à contaminação das aves com o vírus H5N1 é tanta que até para entrar na fazenda, a nossa equipe teve que usar essa bota de plástico. O Saulo cria milhares de galinhas caipiras. Os cuidados por aqui são redobrados, justamente porque elas são as aves mais vulneráveis ao vírus. A gente tem tentado conscientizar as pessoas que são fora do nosso processo, né? Então, alguns outros produtores que a gente conhece da região, até produtores de aves domésticas mesmo, que cria para subsistência. Então, a gente sempre conversa, a gente como médico veterinário sanitarista, a gente tenta fazer essa elucidação, falar sobre o problema, falar que a gente está com um sério risco dessa doença chegar nas aves comerciais. Então, a gente tenta conscientizá-los a fechar essas aves, a tentar clorar a água dessas aves, evitar que outras pessoas tenham contato com essas aves, para a gente ter mais segurança aí na nossa produção e na produção deles também, né? Além do manejo com as aves, os cuidados com o ambiente, com os trabalhadores também mudaram. Sempre que tem que fazer alguma manutenção ou alguma outra pessoa necessariamente tem que entrar nesse aviário para corrigir algum problema ou fazer alguma coisa que não seja os nossos próprios colaboradores, esse pessoal passa por uma entrevista, ele tem que ter tido pelo menos 72 horas de vazio sanitário, sem contato com nenhum outro tipo de ave, né? A gente faz uma entrevista para saber se ele teve alguma desordem de quadro respiratório nos últimos dias, e se caso ele não tenha nenhum problema, ele pode acessar a granja e fazer essa manutenção. Desde que paramentado, com uma roupa da nossa própria granja, com botas exclusivas, para evitar a contaminação, né? As aves que estavam aqui neste galpão foram abatidas e antes de colocar novas aves, esse galpão precisa passar por um vazio sanitário. Precisa ficar alguns dias sem receber aves e passar por um processo de desinfecção. Normalmente esse processo é de 15 dias, mas por conta da gripe aviária está passando aí para 30 dias. Conta pra gente, Saulo, como é que é feito todo o procedimento de desinfecção deste galpão? Essa foi uma das medidas que a gente tomou aqui na nossa propriedade, né? Alongar um pouco mais o período de vazio sanitário dos galpões. Hoje, assim que as aves saem, a gente faz a retirada total da cama de frango, né? Que é o resíduo que sobra aí depois da nossa produção. Após a retirada da cama, a gente faz a limpeza a seco, que é com varreção desse galpão, e a gente também sopra toda a poeira desse galpão. Em seguida, a gente faz a limpeza úmida, né? Que é com lavagem, com detergentes, para tirar toda a sujidade do galpão. E só depois disso tudo feito, a gente começa com um processo de desinfecção. Todo cuidado é pouco para evitar a contaminação dos animais com o vírus da influenza aviária. Se isso acontecer, os prejuízos para o produtor serão enormes. Caso uma única ave seja diagnosticada com a doença, todas as outras deverão ser abatidas e enterradas. Se você encontrar alguma ave silvestre ou mesmo doméstica que tenha algum sinal respiratório ou que esteja morta, não toque, não manipule essa ave e chame um órgão de defesa agropecuária para fazer a investigação para ver por que essa ave morreu. A gripe aviária só é transmitida para humanos em caso de contato direto com as aves. Se alguém for contaminado, os sintomas são febre e tosse. A possibilidade é muito pequena, mas ela existe. Caso isso aconteça, são sintomas de uma gripe. A carne e o ovo de galinhas contaminadas não transmitem o vírus. A zoonose, sim, ela pega no ser humano desde que o ser humano encoste nas aves, então aves mortas, aves no meio da rua, passarinhos, isso é coisa normal de acontecer. Então pedimos à população que não fique pegando nessas aves. E a carne do frango e o ovo não transmite a doença. Isso é muito importante que a população entenda que não há problema em consumir produtos de origem avícola. O trabalho de prevenção se estende até mesmo para fora das fazendas. Ao encontrar algum animal silvestre morto, o primeiro passo é ligar imediatamente
para a Agrodefesa. Os proprietários rurais têm que fazer é ficar muito atento à mortalidade de qualquer tipo de ave. Tanto aves domésticas, né, galinhas, patos, marrecos, etc., como também das aves silvestres. Tem uma mortalidade elevada, comunica a Agrodefesa.